Thank you. Terima <laughs> kasih. Senhoras e senhores, a Fundação Getúlio Vargas tem a satisfação de recebê-los para mais um evento. Sejam bem-vindos ao auditório do Centro Cultural FGV. Nosso auditório possui rede Wi-Fi, nome e senha da rede, exibidos nos prismas localizados na recepção ou nos telões após este vídeo. Solicitamos que não sejam consumidos alimentos e bebidas no interior do auditório. Solicitamos ainda que os telefones celulares sejam mantidos no modo silencioso e com flashes desativados. Para maior conforto e segurança, fiquem atentos aos procedimentos a serem seguidos em caso de emergência. Nosso auditório está estruturado com três saídas de emergência, todas identificadas com placas de orientação e equipadas com barras antipânico. De frente para o palco, temos duas saídas, uma no lado esquerdo e outra no lado direito. Uma terceira saída de emergência está localizada na parte superior, ao fundo do auditório. Os extintores de incêndio estão localizados nas laterais do palco e ao fundo do auditório, um em cada lado, e estão sinalizados conforme as normas internacionais de segurança. Em caso de incêndio, os detectores de fumaça localizados no teto acionam o sistema de alarme e nossa brigada de incêndio, devidamente treinada, entra em ação. Em caso de queda de energia, o grupo gerador será acionado. Vale lembrar que, em caso de emergência, os elevadores não devem ser utilizados. E para maior segurança, nosso auditório é monitorado com câmeras de segurança 24 horas. A Fundação Getúlio Vargas, desde já, agradece a presença de todos em nosso centro cultural e deseja a todos os presentes um ótimo evento. Música A fundação, apesar de ter no seu quadro técnico um número expressivo de professores que têm conhecimento profundo de energia, não havia um centro agregador desse conhecimento e capaz de fazer com que a Fundação Getúlio Vargas passasse a ter um papel destacado no campo da energia, seja ele através de estudos de natureza acadêmica, seja ela através de pesquisa aplicada enfim em todos os campos e todos os setores da energia para o Brasil a FGV estará presente através da FGV Energia. Boa noite. Boa noite a todos. É... Com um grande satisfação que hoje a Fundação Getúlio Vargas recebe o Dr. Wilson Ferreira, presidente da Eletrobras. Essa é uma, é uma das várias é, é, atividades que, que a FGV Energia tem: de fomentar pesquisa, fomentar debate. Que na verdade não é a FGV Energia, vou consertar que a Fundação Getúlio Vargas tem a obrigação de fomentar pesquisas e debate. Fundação Getúlio Vargas, que tem 74 anos, vem ao longo desse tempo desenvolvendo é, muito estudo, muita sabedoria, e nos últimos quatro anos decidiu montar a FGV Energia, uma unidade que se reporta diretamente ao presidente e que foi é, uma ideia, uma vontade sempre do presidente, do vice-presidente, de ter um, um ponto focal para discutir energia. Nós temos aqui a Escola de Economia, Administração, Direito, Ciências Sociais e Matemática. Temos vários mestres e doutores, infindáveis mestres e doutores, pesquisando e falando o tempo inteiro de energia. Mas o professor Carlos Ivan e o vice-presidente do Dr. Sérgio é, enxergaram que tinha, já chegava a hora do, da FGV, sendo, estando no Rio de Janeiro, ter um ponto focal num centro para falar de energia e foi criada, aí, então, a FGV Energia. Ah, somos um grupo pequeno, mas é, é importante, não diferente de vários outros centros de energia no mundo afora. Estamos desenvolvendo vários e vários estudos, que vocês, muitos de vocês já conhecem a gente e podem acompanhar no nosso site. Temos cadernos, é, cadernos pesquisas, estudos, white papers, e que, desde a área de petróleo, de gás, sustentabilidade... É, a gente percorre toda a matriz energética. Os próximos eventos, agora no dia 1 de agosto, de agosto agora, vai ser a palestra do presidente Pedro Brás. É, e eu acho que a outra, o outro evento vai ser a matriz energética agora mais para frente, em outubro, que se repete já através de sete anos, que era feito por uma outra unidade e há quatro anos está com a FGV Energia. Energia em Foco é o, como eu disse logo no início, é uma, foi uma maneira da gente tentar trazer especialistas como o Dr. Wilson, que é, dá um pouco do tempo dele e o tanto do conhecimento, do background dele, para transferir o conhecimento para todos, todos nós. A FGV Energia vem fomentando essas, esses diálogos e já trouxe aqui por diversas vezes. Presidente da Shell, presidente da Petrobras, presidente de várias empresas, diretores especialistas na área nuclear, na área. É, é, sempre buscando é, transferir o conhecimento. A palestra do doutor Wilson vai deve levar entre meia hora e 40 minutos. Vai ser moderada pelo doutor Gustavo Demarque, a é quem eu gostaria de agradecer o seu tempo e, e dedicação, que, independente de ser um, um, um advogado de mão cheia, é um. um Defensor da, da Fundação em todos os sentidos e um especialista na área de energia. O Dr. doutor Gustavo vai mediar, vai intermediar também as perguntas. Todas as perguntas serão feitas por escrito, onde temos nossas colegas para, para dar papel e caneta, quem não tiver. É, é, a logística foi optada dessa maneira: não microfone, sim, é, é, porque às vezes concentra a mesma pergunta de pessoas diferentes. Então é melhor que seja feito por escrito, é, se possível se identificar na, nas perguntas para nome e empresa e evidentemente uma letra legível porque eu já tive no lugar Dr Gustavo e, e a minha letra também não é essa, lá essas coisas, né? então eu me coloco no lugar da pessoa que lê. É, Dr Wilson muito obrigado pelo seu tempo. No final da tarde deve estar cansado, mas é, é, todos nós estamos ansiosos em, em ouvir. O que você tem de, para transferir o conhecimento para nós? Muito obrigado. É mais, mas está tudo tá tranquilo aqui, eu consigo ver lá. Se chegar. Bem, boa, boa noite a todas e a todos. Queria agradecer aqui o convite. Da AGV para a gente estar aqui, em nome do Carlos Quintela, agradecer aqui a mediação do Gustavo Demarco, um momento é, importante para fazer essa discussão sobre a Eletrobras e as perspectivas dela, especialmente porque a gente está aqui entre amigos. Eu estou vendo aqui alguns conselheiros né, de Itaipu, de Proc Furnas, Felipe Pessuti, é, estou vendo aqui um monte de colegas assim do, do setor, né, vários repórteres. Colegas da empresa, de Furnas, de outras empresas, representantes dos empregados, alguns sindicatos tenho conhecimento que estão aqui também conosco. Então, é, é investidores. Estou vendo aqui meus colegas que acompanham na Apimec. Ah, é um, eu diria assim, momento ótimo porque a gente pode construir alguma coisa é, a partir dessa experiência que a gente está vivendo, muito boa na Netrobras. é O que eu trouxe aqui para vocês, não? tentando já endereçar aqui as. A, a, a nossa palestra. Então, falar um pouco do perfil, muito rapidamente, da Eletrobras. Isso já enseja um, uma parte dos desafios que a gente vem enfrentando e tem para enfrentar, uh, especialmente com diz respeito às obras da companhia, um plano de obras gigantesco que ela tem é, se envolvido diretamente. E aí, compartilhar com vocês um pouco. Ontem eu completei um ano na companhia, exatamente um ano. Então é um momento bom até para a gente começar a fazer um, um balanço desse desse período e das perspectivas que a gente tem para frente. Acho que já avançamos bastante, mas temos muito que avançar, né? Então eu começo part... compartilhando com vocês um pouco do que foi é, a visão nossa e do conselho de administração logo no primeiro mês de gestão. Nós três meses depois disso, com cento e poucos dias, nós compartilhamos um plano de ação que tem sido empreendido é, em todo o grupo Eletrobras, não é Eletrobras Holding só, é especialmente uma ação articulada entre todas as empresas controladas do grupo. Já existem alguns resultados, eu vou compartilhar, mas há muito o que fazer. A situação da companhia e do grupo em seja cuidados, ainda mais não uma empresa que vende energia, num momento em que a economia não ia tão bem. Então, há um conjunto de problemas decorrentes disso, e o fato da companhia também ter se envolvido em várias ações ao mesmo tempo, num período muito turbulento da economia. Então, obviamente, nós temos que, há que se considerar o cenário onde as coisas aconteceram, em particular nos últimos cinco anos, a partir especialmente de um evento conhecido por todos, que é a chamada medida provisória 579, que é um ponto importante porque ela agravou fortemente a situação, a situação da empresa. E eu vou no final das contas colocar um pouco das perspectivas muito macro e procurei também a pedido do, da GV tentar colocar para vocês duas páginas para quase que abrir um debate em relação a essa, essa consulta pública 32, 33 é, que estão colocadas para o setor é algo que ainda está em discussão então não há como ser conclusivo num tema como esse mas já se pode colocar ou emitir algumas opiniões sobre o que está lá contido. Muito bem. Então, a primeira coisa é falar dessa empresa. Eu acho que eu tenho um grande orgulho de dirigir a Eletrobras, especialmente porque nós estamos falando de uma das maiores empresas do mundo na área de energia, na verdade, a 16ª maior empresa de energia do mundo, enquanto grupo econômico. Mas ela tem algumas características que a diferenciam até das, das que estão na nossa frente. Ela é a quarta maior em energia renovável do mundo. Acho que isso é um orgulho que a gente tem que compartilhar com todos os brasileiros, no momento em que a gente precisa se unir, é, eu assim, coletivamente nesse nosso planeta, para que a gente tenha um planeta melhor para deixar para os nossos filhos. É? É, é muito importante a gente saber que nós somos a primeira geração que deixa o planeta pior do que pegou. É um dado importante. Talvez a coisa que nos conforte, e a mim conforta muito, é saber que, além de deixar ele nessa condição, mas pelo menos nós deixamos filhos melhores para cuidar do planeta. É, vocês podem ter absoluta certeza que os temas que hoje nos afligem e nos afligem em grande medida pela rapidez com que eles ocorreram e talvez por, por falta de providência que tenhamos tomado eles são hoje da consciência coletiva do jovem de uma forma assim muito positiva. Eu não tenho dúvida que eles serão mais capazes do que nós de enfrentar os problemas que nós, talvez pela rapidez, como eu falei, não fomos tão capazes. Então é, esse é um é um conforto que a gente tem que ter. A Eletrobras, essa companhia grande, como eu falei, no cenário internacional, no cenário da América Latina, a maior empresa de energia desse continente. Ela responde por um terço da geração brasileira e por metade da transmissão brasileira em extensão e quase 70% em capacidade instalada de transmissão. Então, estamos falando de uma empresa de fato muito, muito grande. Ela também está envolvida hoje na atividade de distribuição, embora com uma decisão estratégica uma das primeiras que tomamos, só fazendo referência a vocês, nós operamos em geração, transmissão, comercialização. Distribuição e gestão de fundos setoriais. A primeira decisão estratégica tomada era de foco, então o foco é na geração e transmissão, óbvio, com a atividade de comercialização, ela é muito importante, mas é, onde nós tínhamos o menos relevância, que é o caso de distribuição, que é uma atividade de escala. A nossa escala já era pequena e nós, enfim, tomamos a decisão de sair. É, não somos um bom operador nessa área, mas vamos ver, temos razões para não ser. Bons operadores nessa. área. Essa é uma área que hoje claramente está, está focada na iniciativa privada, pela mobilidade e rapidez com que a iniciativa privada consegue operar esse segmento. E nós também fazemos a gestão dos fundos setoriais, com um conjunto muito grande de queixas, especialmente por um potencial conflito que existia da função de banco com a função de, de operador e beneficiário desse próprio banco. Então, essas, no caso do, do fundo, nós já repassamos isso para para a CCE, no caso das atividades de distribuição, nós começamos a privatização que se estende ao longo desse ano. Então nós passaremos a partir desse ano a ser focado exclusivamente em geração, e transmissão e óbvio desenvolvendo a atividade de comercialização que vai ser essencial nesse até no âmbito desse novo, desse novo modelo que está se criando. Somos também uma maior empregador do setor elétrico, em termos de empregados diretos e indiretos. Nós somos com quase 25 mil empregados diretos, e quando a gente olha a força de trabalho inteira, nós chegamos a próximo de 50 mil pessoas no grupo. Então é um grupo realmente muito grande, intensivo em, em pessoas. Né? Esse grupo está estruturado dessa maneira. Eu peço até desculpas pela, pela forma, ele não é tão claro, mas aqui é para dizer o seguinte. É até um pouco diferente da Petrobras. A Petrobras é muito maior do que a gente em termos de dimensão econômica, mas na complexidade societária, não. Na complexidade societária, somos nós os maiores. Temos 16 controladas diretas, né, envolvendo quatro empresas de GT, que estão aqui colocadas: geração e transmissão. Nós temos aqui empresas de geração direta: a nuclear e a CGTE, a carvão. Temos uma participação direta de 50% em Itaipu. Temos hoje seis distribuidoras. Temos ainda uma empresa de participações. Temos algumas SPs ligadas diretamente à holding. Temos é, operações no exterior, uma delas é, essa já, já, já vendida. É, a partir da, da Eletropar e diretamente vir à uma participação indireta, e em alguns casos muito relevante, em 25 companhias do setor elétrico brasileiro. E ainda temos um split da, da Amazonas Distribuição, chamada Amazonas GT, que tem algumas geradoras termoelétricas, hoje a gás, no, no, no norte do Brasil, e também sistemas de transmissão. É, não termina aí. No, no programa de investimento mais recente da companhia, ela criou isso que está aqui, olha. Ela criou 177 SPs. Então, para desenvolver os nossos trabalhos de expansão, e sempre, nesses casos, minoritário, originalmente, em alguns casos, nós fomos além do minoritário, porque o nosso sócio, no momento em que viu que não conseguiria atingir os seus objetivos de rentabilidade, ou parou ou se diluiu e nós seguimos com o projeto. Então, a complexidade de administrar uma companhia deste tamanho é bastante severa. Societariamente muito confuso, e não preciso dizer para vocês a importância, num ambiente como esse, de governança corporativa de alto nível. Além disso, uma companhia que já é compartilhada em termos de investimento por vários investidores. Aqui está o quadro societário da companhia, também não é muito claro de se ver, eu vou só destacar este ponto que está aqui colocado. Essa companhia aliás, esse não, esse ponto aqui, o total, nós somos 80% das ações ordinárias, aqui vocês veem claramente a prevalência do controle do governo, 20% de ações preferenciais, preferenciais com com um dividendo obrigatório definido em cima de patrimônio líquido, fixo, 6%, temos uma classe pequena de 8%, e no total, na, na configuração total, nós temos 35% do capital da companhia hoje em Bolsa de Valores, no Brasil, nos Estados Unidos e em Madrid, na Latibex. Então, um terço do capital da Eletrobras é pulverizado. Quantos investidores? Algo em torno de 24 mil investidores, pessoa física e pessoa jurídica, os maiores, naturalmente, pessoas jurídicas institucionais, grandes fundos, nacionais e internacionais. Metade das ações de free float... Uh, de preferenciais são de não residentes são no exterior e não o nosso capital ordinário do que é free float metade também é fora do Brasil. Então nós estamos falando de uma empresa que já é internacionalizada e é percebida internacionalmente. Isso é muito importante quando a gente fala de Brasil. É, em grande medida o contato da de investidores internacionais se dá por, por meio das, das grandes companhias, no caso brasileiro, Petrobras, Eletrobras. Só lembrando, nos Estados Unidos existem 27 companhias brasileiras listadas, a Eletrobras é uma delas, e tem um movimento, um dos dez maiores movimentos em termos de acionários das, dos ADRs brasileiros ocorre a partir da, da do capital da Eletrobras. Então, quando a gente está falando de repercussão brasileira No cenário internacional, vocês não têm a menor dúvida que a ação da Eletrobras, ou o que acontece no, no Brasil, no setor eletrobrasileiro, na Eletrobras é, influencia positiva ou negativamente o mercado internacional. Então, esse é o primeiro perfil. É importante sacar o que a gente tem feito nos últimos anos. Também eu peço desculpas aqui pela quantidade de informações, o que é importante colocar aqui. Fiz um slide para geração, um slide para transmissão. Na geração, eu quis colocar aqui os investimentos que nós temos feito desde 2012. Então, vocês veem aqui na área de geração mais de 12 mil megawatts implantados já, um investimento superior a 30 bilhões, que não termina com essas obras já entregues. Nós ainda temos um conjunto de obras em curso onde nós estamos investindo mais 23 bilhões de reais. Que é o programa de geração nosso, ao longo dos, dessa década, soma, só na área de geração, mais de 55 bilhões de reais. Ocorre a mesma coisa na transmissão, onde foram investidos aqui, algo como 15 bilhões nos últimos quatro anos, e nós ainda temos 8 bilhões em curso, para os próximos anos. Quando eu falo os próximos anos, quando a gente está olhando 21, óbvio que a gente não tem precisão em 21, 20, porque a maior parte dos empreendimentos, e eu vou mostrar para vocês, nós vamos concluir nos próximos dois anos, neste ano e no ano que vem. Então, óbvio, tem um conjunto de investimentos que vão ser adicionados nas, no, no nosso portfólio de investimentos, se a gente conseguir, obviamente, recuperar a companhia, como eu imagino que nós venhamos a fazer. Mas é para dizer, estamos falando de investimentos, quer dizer, o a empresa brasileira de maior valor de mercado vale 25 bilhões de reais. No caso a da CPFL, tem um pouco mais do que isso. Nós temos só de investimento o dobro disso nos próximos cinco anos. Então, é, é, é disso que nós estamos falando. Uma empresa privada é metade do que a gente vai investir nos próximos anos. Bom, e aí, eu estou compartilhando, voltando um ano para trás, 25 de julho de 2016, o que é que nós encontramos? Essa figura procurei colocar num único quadro o que é uma síntese do status da Eletrobras naquele, naquele momento. É, no primeiro gráfico do lado esquerdo, em cima, é exatamente a configuração entre receita da companhia, despesa da companhia total e a despesa só com PMSO, pessoal, material, serviços, o que a gente chama de, de despesa gerenciável. Acho que aqui vale a pena só colocar a, que o vermelho é a despesa e o verde é a receita. Quer dizer, nós vimos de forma recorrente, desde a emissão da MP579, tendo receitas menores do que as nossas despesas. Inclusive, as despesas gerenciáveis, apesar do esforço feito, continuaram crescendo. O que, que acontece com uma empresa que tem de forma recorrente esse tipo de comportamento? O EBITDA dela, a geração líquida de caixa, vai a zero no momento da, da 579 e ele fica muito estável, mas um nível muito baixo para uma empresa que tem este compromisso de investimento. Aqui nós estamos vendo desde 2010, eu há pouco falei, falei a partir de 2012, mas vocês veem que os grandes investimentos da companhia ocorrem a partir dos leilões de processos estruturantes. Nós estamos falando aqui de um programa de investimento de seis anos de 50 bilhões de reais. Ele, ele tem um arranque de sete, vai a dez e roda ao entorno de 11 bilhões ao longo desse período. É um programa muito grande e vocês devem lembrar que a partir de 2013 nós perdemos o selo de, de investimento. Investimento em infraestrutura é um investimento obrigatoriamente alavancado. Os custos dessa alavancagem ficaram proibitivos, em particular porque o nível de alavancagem que a companhia atingiu era absolutamente insustentável. Nós começamos, e é lamentável dizer isso, a tomar recursos de capital de giro para, para, para cobrir investimentos. No custo de capital de giro, eu vou mostrar. Como é que você faz esse tipo de situação? Quer dizer, investe. Num momento em que você não gera caixa. É que só, eu esqueci de salientar, a linha vermelha é a linha do prejuízo. Não é? Com esse Bidar e a despesa financeira, que eu vou dar um pouco à frente, nós geramos, em apenas quatro anos, 31 bilhões de prejuízos, sendo que, em 2015, o pior da história 15 bilhões de prejuízos num único ano. Foi tudo isso jogado contra duas coisas importantes: contra o patrimônio líquido. A Eletrobras completou há cerca de um mês 55 anos. A gente podia imaginar que 77 bilhões foi o ápice da nossa poupança familiar ao longo de 50 anos. E vocês vão ver que em cinco nós consumimos, fruto desses prejuízos, praticamente metade dela. Nós perdemos metade quase do nosso patrimônio líquido, ao mesmo tempo em que nós tomamos, nós tivemos um crescimento, quase triplicamos a nossa, a nossa dívida. Essa é a situação da companhia, há exatos um ano atrás. Mas por que, é que isso aconteceu? Em grande medida, tentando. Esse é um problema. Eu falo assim, como engenheiro: problemas complexos têm dois tipos de abordagem. Né? Ou você aumenta a complexidade, nós não conseguiríamos debater isso aqui, ou você reduz, assim, diminui a complexidade. Tenta trazer simplicidade para o entendimento dessas questões. Pega as principais questões. Foi o que nós tentamos fazer aqui. A primeira questão do grupo é relacionada às deficiências de governança corporativa e compliance. Vocês vão ver que a gente tem efeitos importantes. Primeira coisa: enquanto grupo econômico deste tamanho, nós deveríamos ter uma diretriz alinhada com todas as suas controladas. Nós não tínhamos. Nós não tínhamos nem forma de exercer esse alinhamento. Porque a, havia uma pulverização de, na, da representação da Eletrobras enquanto holding nas suas controladas. Via de regra, a gente não conseguia fazer com que uma diretriz da holding fosse seguida de forma uniforme por cada uma das controladas. Isso é uma constatação. Lamentavelmente, até a gente ficou famoso, e alguns colegas sabem disso. As controladas jamais foram, ou nos últimos tempos jamais foram chamadas de controladas, eram chamadas descontroladas da Eletrobras. É, algo que a gente endereçou, e eu diria assim, hoje esse, esse adjetivo é absolutamente descabido para o grupo, no, nos, nos temos em que ele está. Acontece que, ao longo desse período, numa nesse, fã de fazer investimentos e fomentar, seja os estruturantes, seja a energia eólica, seja o homem da transmissão, nós nos envolvemos em projetos que. Talvez fruto do entusiasmo do Brasil no momento, perspectivas excepcionais de taxa de retorno, mais de 90% deles tiveram taxas de retorno menores do que aquelas que foram estabelecidas, em alguns casos bem menores, o que fez com que, como eu havia colocado, a maior parte dos empreendimentos tenha. Eu diria assim: taxas de retorno ou que se aproximam do custo de capital, nos nas melhores casos, ou que são abaixo do custo de capital, o que gera uma perda. E a nossa contabilidade em termos de imperma revela isso, são mais de 20 bilhões de imperma que nós temos na companhia. Um outro ponto importante: algumas espécies, sequer nós tiramos o papel, mas nós populamos essas espécies. Dirigentes, conselheiros, na expectativa de vir a fazê-las. 43 delas têm essa, têm essa situação. E no, no momento que a gente pegou, com muito atraso, seja de pagamento de obras de geração, atrasos na execução de obras de transmissão, assim, é, dívidas graves até com o sistema de geração nas distribuidoras. Então, uma situação muito. Muito comprometedora, do ponto de vista, de fluxo de caixa. E uma evidência, do que eu falei assim, um grupo intenso tem essa característica, ele é auditado também. Nós, neste momento, tínhamos as nossas ações em Nova York suspensas. Né? Imagina, uma empresa desse tamanho, mais de 170 bilhões em ativos. Um terço do seu capital pulverizado, a maior parte dele nos Estados Unidos. As ações nos Estados Unidos não podiam ser negociadas em pregão, passaram a ser negociadas em balcão, com danos importantes, seja para os acionistas, seja para a própria empresa. E isso se devia ao desconforto do nosso auditor em assinar o nosso 20F, que é o, o nosso formulário de referência na versão americana de 2014 e de 2015. Então, uma situação assim muito, muito grave. E uma evidência importante em todo desconforto que tinha origem na Lava Jato, mas que obviamente se apoiava também em fraquezas materiais de balanço. Nós tínhamos tido no ano 2015 sete fraquezas materiais de balanço. Eu costumo brincar: é, a fraqueza material de balanço é, é, é uma falta gravíssima, que você é obrigado a explicitar no seu 20F o que é que ela corresponde, qual é a providência que você está tomando. Invariavelmente os americanos colocam isso substituindo praticamente a diretoria no caso de uma fraqueza material. Nós são poucas as empresas no mundo listadas em Nova York, são 2700 empresas lá, que têm a situação que nós temos aqui. Possivelmente não somos o único nessa situação. Temos aqui gente da Deloitte pode confirmar isso para vocês depois. Então era algo que a gente tinha que de fato endereçar. Primeiro ponto então, Tema de governança e conformidade, e essas deficiências que eu acabei de colocar. O segundo ponto: como eu mostrei no primeiro gráfico de cima, do lado esquerdo, nós temos um problema de eficiência operacional, dado que os nossos custos são maiores do que as nossas receitas. As receitas são reguladas. Receita regulada significa que é uma tarifa considerada eficiente pela agência, seja nas ações das concessões renovadas, seja nas. Nas concessões que não foram renovadas, mas que tem uma referência também implícita. E nós utilizamos só as referências médias, não pegamos dos principais agentes do setor. E a gente pode fazer um raio-x da Eletrobras em termos de força de trabalho, ali no caso só do quadro de pessoal próprio, dessa maneira: 6 mil pessoas são da atividade de distribuição. E aí nós dividimos aquilo que sobra de geração e transmissão, que é o nosso foco nesse momento. Quando a gente olha essas, essa atividade de geração e transmissão, apartada da distribuição, nós temos o quê? 2.220 gestores para tomar conta de 17 mil pessoas. Esse é o quadro de, de, de gestores e de empregados do grupo. E como é que eles se dividem neste. Né, abaixo deles? Atividades corporativas, que são de, de suporte ao negócio desde RH, finanças, atividades de presidência, administrativas, etc. E 8.700 pessoas, o que a gente chama de chão de fábrica, ou seja, lá as nossas instalações, que são muitas, como eu falei, 239 usinas, 70 mil quilômetros de rede, sem número de subestações, então, tem muita atividade descentralizada. São tocadas localmente por essas 8.700 pessoas. Então, a primeira coisa que chama a atenção é de que o quadro de comando é praticamente igual ao do pessoal que está operando. Não preciso dizer para vocês que a parte de cima ganha mais que a parte de baixo. E quando você compara, e aqui tem uma referência, com os chamados custos regulatórios, na distribuição tem o custo que a agência determina para você, que é coberto por tarifa. Você pode ter custos maiores do que isso? Pode, mas é pago pelo seu acionista. Se tiver menor, o seu acionista ganha. No nosso caso, você vê, o nosso custo está nesse valor que já está atualizado, na casa de R$ 6,7 bilhões no total, R$ 5,4 bilhões na atividade de geração e transmissão, R$ 1,200 na atividade de distribuição. Na distribuição, nós temos exatos 100% de custo a mais do que o coberto pela tarifa. Isso aqui impõe a gente uma perda da ordem de R$ 1,3 bilhão de reais por ano, somente no custo operacional. Na, na atividade de geração e transmissão, os valores são na casa de 2.300, agora 43% maior. E no todo nós temos 53%. Então, o buraco operacional que nós temos é da ordem de 3,5 bilhões. E é isso que, obviamente, tem que ser endereçado na forma de eficientização, para saber se pode eficientizar e, e, e reduzir esse custo. Então, isso é, de novo, um dado diagnóstico. E eu trouxe só atualização para vocês no que terminou aqui o ano de 2016. E uma característica importante de compartilhar também. A distribuição, a demografia da Eletrobras não é uniforme. Como é nas, nas, hoje, hoje até, as empresas são desuniformes. Né? Tem menos gente experiente, tem muito mais gente júnior. Nós temos exatamente o contrário. Nós temos 45% das pessoas acima de 51 anos nós temos 23% das pessoas com, de 41 a 50 anos, soma 70% desse pedaço, e aí nós temos 28% de 31 a 40, e temos 4% de, a gente podia chamar de jovens, de 26 a 30 anos. Então, óbvio que tem aqui também, e, e a gente tem que olhar isso sempre com a serenidade possível e necessária, nós temos uma demografia que não espelha Sequer a, a característica da população brasileira. Muito bem. Segundo ponto, então fica claro para vocês que nós temos um, um endereçamento necessário para melhorar a nossa eficiência operacional. Terceiro problema naquela minha análise de simplificação dos problemas da Eletrobras: o problema está é aqui. Esse gráfico ele é, ele é bom para mostrar assim. Eu mostrei aquela subida triplicando a nossa dívida, mas. É, eu estou pegando um pedacinho importante dela, que são dos últimos dois anos. Vocês veem aqui, nós tomamos cinco bilhões milhões de reais em novas dívidas. Lembra que eu falei assim, com uma característica ligeiramente diferente. Tomamos quase que dívida de capital de giro. Esse é o custo médio que nós tínhamos nos nossos financiamentos da Eletrobras antes disso. É um financiamento bastante salutar. Inflação mais 3, mais 4. Nós tomamos esses recursos na margem a valores que são entre 17% e 20% ao ano. Nós não temos sequer um projeto que dá metade disso em termos de rentabilidade. Então, óbvio, quando você toma esse tipo de recurso, a consequência você vê aqui. Isso são só os três primeiros trimestres de 2016. Nós tínhamos um custo de serviço de dívida anual da ordem de 2,6 bilhões de reais por ano. Nós, em nove meses, atingimos 4,200. Então veja a comparação aqui. Aumenta a dívida em 15%, aumenta o serviço da dívida em 60% na base de nove trimestres, de, de três trimestres. Se eu passar para a base anual, esse número vai a mais de 75%. E, então, na margem, nós fizemos um comprometimento importante. E isso é localizado. Então é, é, é fácil de, de, de endereçar. Qual é a consequência desse negócio pior? Você fala: assim, "Por que, que você toma dinheiro tão, valor tão alto?" Porque o teu nível de alavancagem é insuportável. Nós estamos com 8,8 vezes o EBITDA, a geração de caixa da companhia. Vocês sabem, a última RJ famosa de uma coisa muito grande. Oi. Quanto foi o nível de de endividamento da dívida líquida sob a OI quando ela entrou em recuperação judicial, 6,3 vezes. Nós tem 8,8 vezes. Chegamos até 11. E volátil. Então, três problemas singelos. Nós endereçamos aqui esse plano chamado Desafio 21, que é 21 por causa do, do século 21, e é 21 porque nós identificamos. 21 medidas prioritárias para endereçar esse tema. De forma didática, a fragilidades em governança e compliance, com fraquezas materiais, etc., nós introduzimos, incorporamos, temos até um ex-presidente do BGC como nosso conselheiro, uma, uma, a busca por governança corporativa de classe mundial e a principal evidência, algo que nós assumimos em Nova York para voltar com as nossas ações de pregão, Via de seis fraquezas de materiais para zero nesse ano de 2017. A baixa performance operacional, com aquele desencaixe que eu havia colocado, é, nós temos um programa que endereça uma boa parte disso. Déficit de 3,6, nós temos uma redução de custo de 2,6. Assim, mas então você não resolve o problema, porque você não pode resolver o problema exclusivamente em cima da receita, da despesa. Você há de fazer alguma coisa para melhorar a qualidade da sua receita. E nós. Criamos duas medidas para isso. Finalmente, o tema do, do elevado endividamento. O elevado endividamento, medido pela dívida superior a 8,8 vezes, e a despesa financeira, ele tem aqui um conjunto de medidas que vão fazer com que a dívida líquida recorrente sobrevidar da companhia fique abaixo de 4 já a partir do final deste ano. Tá? Ah, com... Medidas de redução do tamanho da dívida, ao mesmo tempo que a gente melhora o IBIDA. Mas, principalmente, nós, quando você vai falar em redução de dívida, o que você tem que fazer? Vender coisas. Então, nós temos que, como eu falo na companhia, nós temos que desapegar de algumas coisas. Então, eu vou passar muito rapidamente por essas medidas. Como eu falei, no, no tema da governança. Numa companhia desse tamanho, você não pode ter estatutos e alçadas diferentes entre elas. É muito difícil de se controlar. Então, um esforço muito grande de alinhamento de estatutos. Esse trabalho em curso deve ser finalizado até novembro desse ano. É um trabalho muito grande, vocês imaginam, pela quantidade de organizações. Implantar um modelo de compliance algo que fique de forma recorrente na empresa que seja incorporado. A cultura da empresa. Isso já está implantado e agora nós estamos rodando o nosso PDCA em cima desse plano chamado Cinco Dimensões de Compliance. Fraquezas materiais. Eu vou também mostrar alguma coisa. Nós já tivemos, um apenas nesses cinco meses, pela primeira vez, uma redução de duas fraquezas materiais em balanço, e poderiam ter sido três. Não foi por causa de SPE, Neste ano de 16, a gente já conseguiu isso. E vamos conseguir em 17, se Deus quiser, as outras quatro que faltam. E aí tem uma coisa importante: que eu falo assim, não adianta a gente fazer todo esse esforço e não ser reconhecido por esse esforço. Existem meios de ser reconhecido. Você participar e ser aceito do EASY, por exemplo, da, da Bovespa você ter existe, a Bovespa tem um, um processo de certificação de empresas estatais, um selo de governança, pelas práticas de governança. O selo tem um valor mínimo, score de 48. Nós já estamos com 33% nas nossas medidas. Nós conseguiremos esse selo este ano. E voltar para o Dow Jones Emerging Market, na área de sustentabilidade, que nós perdemos nos últimos dois anos. Eu espero voltar já no ano que vem. Aqui também, desculpa o, a quantidade de coisas, né? mas eu só quis listar as principais ativas que já tivemos. Né? Nós conseguimos, e eu tenho, vou ter que ler desse lado aqui. Primeiro, esse próprio plano é um alinhamento, esse plano foi implantado em todas as empresas do grupo. Então, é a primeira coisa, Temos de estratégia, um plano que tem decomposição, né, deployment em cada uma das empresas. Nós fizemos uma mudança importante na governança, 55 alterações em conselho de administração. Significa que 3 quartos das vagas foram substituídas e 61 em diretorias, que são 72% dessas diretorias. É, aprovamos uma política de, de indicações. Criamos um comitê para fazer elegibilidade, que é presidido pelo Falcone, pelo Vicente Falcone. Publicamos um novo código de ética. Treinamos as pessoas, 60% já dos profissionais de risco, apenas no, no, no tema de compliance. 74% dos profissionais no novo código de ética implantado em todas as empresas do grupo Letrobras. Todas as ouvidorias, isso é importante, isso é uma oportunidade de melhoria. As ouvidorias e as auditorias internas são agora ligadas ao conselho de administração. Contratamos um canal de denúncia privado, independente, único para todas as empresas do grupo. E definimos prazos para solução de de denúncias, prazos acompanhados mensalmente e política de consequência é, para essas para essas denúncias. Arquivamos finalmente no ano passado em outubro os formulários 20F de 14 e de 15 e pela primeira vez entregamos tempestivamente no ano de 16. Reduzimos as fraquezas materiais de 6 para 4 e as deficiências significativas que não ficam públicas em balanço, de 18 para 9. Isso nós estamos falando de cinco meses de gestão. A reforma do Estatuto Social para Adequação de mandatos, para haver mandatos coincidentes em todas as empresas. Eleição de um novo Conselho de Administração, onde eu tenho 45% dos membros privados, independentes segundo a lei das estatais a criação dos comitês, um comitê de auditoria, um comitê de pessoas e elegibilidade e um comitê de estratégia, governança e sustentabilidade. E estamos agora, neste ano, iniciando do diligence em fornecedores críticos, tá certo? algo que é também fundamental, e a o, o adequação plena do Estatuto a, a, ao regramento das estatais até novembro desse ano. Então, um avanço importante aqui, não é para ler, aqui os azuis escuros e os azuis claros, essas... As evidências dessas mudanças na administração da companhia. Os azuis escuros são as mudanças, o azul claro é a permanência. Os, o, em, em diretoria e em conselho, verde escuro e verde claro. Então, é só para mostrar que fez. Aqui, o, a estrutura, como eu falei, ligando a auditoria e ouvidoria ao conselho de administração, a criação de três comitês permanentes, os que eu falei, e uma comissão de privatização e desinvestimento, que é a DOC. Desses de algo que eu vou colocar à frente, e é a criação de uma diretoria de conformidade e de compliance dentro da, dire, ligada diretamente à presidência da companhia. Aqui a gente já falou sobre isso, a eliminação de fraquezas, a redução de deficiências significativas. Aqui está a evidência das avaliações da KPMG, que é o nosso auditor, chegando aqui a quatro eh, eh, fraquezas materiais no ano de 2016 aqui todos os esforços que têm sendo feito para que a gente tenha a implementação da listagem da, da listagem e nos índices e obtenção dos selos de governança corporativa então tudo isso tem processo e, e talvez seja a primeira vez com eu digo, isso tem que ser periódico e sistemático então todo mês nós temos uma reunião na holding hoje inclusive estávamos lá com os colegas na área de de finanças para todas as empresas compartilharem e poderem aprender, porque a gente compartilha coisas, acertamos nisso, dá para os outros fazerem? Erramos naquilo, dá para evitar esse erro? Então, nós fazemos isso num dia para geração, e transmissão e distribuição, que é o dia de hoje, e fazemos num outro meio período no meio período, fazemos sobre as 21 ações que estão aqui listadas. Segundo método do desafio, o desafio 21. Oito medidas para redução de custos. Estrutura organizacional, vou mostrar. Plano de aposentadoria extraordinária, em curso termina nessa semana. Implantação de uma única linguagem de SAP para o grupo. Implantação de um centro de serviços compartilhados, redução de custos administrativos, redução de horas extras, periculosidade de aviso coisas nada complexas. Mas que tem que ser gerenciadas. E duas ações para aumentar aumento de receita. Reconhecimento de perdas regulatórias que tivemos no passado e uma ação coordenada de comercialização de energia no mercado livre. Vocês vão ver que isso daqui, e esse quadro, só lembrando daquele primeiro que eu havia colocado para vocês, aqui já tem um pouco de números, né? e eu peço desculpa de novo pelos números. Talvez seja melhor eu ir para este próximo aqui. Corte de posições gerenciais, reestruturação é organizacional. Dos 2.220, nós já estamos com 1.531. Até ultrapassamos a meta que nós tínhamos colocado para chegar a 1.633. Então, estamos com 17% acima da, da meta. O que é algo importante? E a gente vai perceber com o tempo o que nós fizemos coisas simples. Disciplina sobre assessores. Todo mundo tinha assessor, agora só pode ter na diretoria. Uso compartilhado de secretários, cada um tinha uma. Agora só pode ter, agora tem regra para secretário. É, quatro níveis hierárquicos em atividades corporativas, só pode ter três. Então coisas muito simples aplicadas por todos, com alguma resistência, é claro, mas já aplicado por todas as companhias chegando a esse número que está aqui. Em termos de valores totais dessa economia só com pagamento de gratificações de funções, nós vamos ter o um potencial de economia de 77 milhões. Nós tínhamos planejado ter 68. Então, esse, esse processo é um, é, um, é um grande sucesso. Isso habilita a gente, aí, tentando voltar para aquele: no momento que você faz essa redução na cabeça né, e implementa, e vou mostrar, um plano de aposentadoria, ele vai. Aqueles 45% das pessoas, que tem. Dos 45% das pessoas com mais de 51 anos, 80% dessas pessoas, desses 45, ou algo na casa de, de, de próximo de 5 mil pessoas, são aposentados ou elegíveis à aposentadoria. Tem preenche as condições de NSS para isso. Quer dizer, nós estamos falando de uma companhia de 17 mil pessoas, onde mais de 5 mil... Estão ou aposentados, e é a maioria pelo INSS, ou em condições de aposentadoria. Então, óbvio que isso, uma parte está aqui em cima. Então, aqui você tem uma perspectiva de redução de empregados porque eles vão poder aderir a esses planos de aposentadoria. A atividade corporativa, como eu vou detalhar o Centro de Serviço Compartilhado, algumas funções, tem também uma, um potencial de redução de número de empregados. A automação nas atividades de negócio. Que já é praticado por uma das nossas controladas de forma muito eficiente, está sendo ampliada para a maior parte do pessoal. Está aqui o Márcio, que é o presidente do CPL, que é responsável, inclusive, por esse por essa tecnologia compartilhada entre as empresas do grupo Eletrobras. E a própria privatização das distribuidoras, onde a gente terá uma redução de 6 mil pessoas por conta da, da, da privatização. Agora vejam os números. Em hora esta sobre aviso, nós gastamos 470 milhões de reais no ano passado. A, a previsão aqui de economizar 75 milhões no ano, uma redução de 20%, chegar a 395. Em despesas corporativas como um todo, nós já estamos com uma redução de 88% da meta, 60, quase 60 milhões de reais. Com coisas simples como, temos cinco... Escritórios em Brasília, um para cada controlado. E temos uma empresa que tem sede em Brasília que é a Eletronorte. Vamos todos para a Eletronorte e locamos uma área na Eletronorte, pequena, para que todo mundo possa utilizar. A redução de custos, só dessa medida em relação ao que a gente tinha é de 71%. No Rio de Janeiro nós temos seis edifícios compondo a nossa estrutura de abrigando a nossa estrutura de pessoas. Nós vamos para dois até o final do ano. Então, coisas simples. Vamos para que dois? Os dois que a nossa fundação elétrica, que o presidente da Fundação Afra, é, tem, que é o que a gente está, e o, o Mário Berri. Então, nós endereçamos uma solução de um problema de déficit atuarial dos nossos fundos, especialmente para os planos de benefícios definidos. Então, esse tipo de cuidado nós, nós realmente tivemos e estamos tendo. Não é? Aqui é o que eu já havia colocado, quer dizer, se esse plano integralmente se viabilizar, nós vimos de 23 mil empregados para algo como 12 mil empregados, e o custo pessoal, dada esta redução, cai em algo próximo a 2 bilhões e 600 milhões de reais, aqueles que eu havia colocado. Então, o que é a redução de estrutura, implementação de centro de serviço compartilhado, automação de processos na ponta. Aqui um detalhamento de cada uma dessas. Dessas medidas. Eu, a única coisa que posso colocar para vocês em relação a esses programas: o programa que está em curso é o programa de aposentadoria, cujo objetivo era atingir alguma coisa na casa de 2.400 é, empregados. Nós, esse programa está em curso, mas nós já temos aqui, ao longo dessa semana, algo em torno de 1.900 adesões. Nós vamos, é, muito provavelmente, chegar muito próximo daquela nossa meta, e isso traz e os números são importantes, mais de 900 milhões de reais de redução de custos exclusivamente por essa atividade, que vai nos trazer produtividade, vai nos trazer mais rapidez de, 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 de decisões, uma descomplicação na nossa estrutura organizacional, quer dizer, tem um conjunto muito forte de vantagens aqui colocados Aqui são só evidências de, de, de como é que a gente acompanha os resultados de economia, redução de espaços físicos. Aqui, é um dado importante, um grupo econômico dessa dimensão que nós falamos, 16 empresas, 11 sistemas diferentes. Não é 11 versões do SAP. O SAP só está em 5 empresas, em 5 versões diferentes. Então, primeira vez, isso com um esforço, nós estaremos já no final do ano, as empresas do Rio, todas elas na mesma versão do SAP, e ao longo do, do primeiro semestre ano que vem, todas as empresas remanescentes do grupo, de geração, geração e transmissão, com o mesmo sistema. E podendo, a partir daí, permitir que a gente possa implementar de forma abrangente o que o Centro de Serviço Compartilhado, que vai olhar basicamente essas funções: finanças, RH, infraestrutura, suprimentos e contabilidade. Essas duas coisas, óbvio, tem que andar juntas. Aqui é só um. Isso aqui vai nos complicar. É só para mostrar. Tem um efeito visual que não está funcionando aqui. É, para mostrar que a gente estava trazendo tudo para a mesma base. E aqui é só para dizer que eles estão absolutamente sincronizados. No SAP, nós contratamos por, é, por, por licitação pública a Engineering. Está fazendo esse trabalho, fez recentemente na TIM, estava na Vale na Petrobras, e nós estamos com a Rollemberger fazendo o trabalho de consultoria, e nós contratamos por o Notório Saber, porque ela já tinha feito esse trabalho na própria Petrobras no passado recente. Aqui os processos que nós estamos. avaliamos todos os processos, escolhemos os processos que têm característica transacional para ser implementado no centro. Finalmente, o terceiro bloco, o bloco de iniciativas de. Redução de dívida, venda de ativos. Pelo investimentos, óbvio, o esforço que fizemos aqui foi singelo. Só terminamos coisas que começamos e não começamos nada enquanto não terminamos as coisas que começamos. É, é muito simples. O investimento em SPS novas é zero. Eu vou mostrar isso. Privatização de distribuidoras, tivemos êxito na primeira. Vamos ter que, estamos trabalhando aqui para as outras seis. Venda de imóveis administrativos, só para vocês terem uma ideia, nós, apesar de ocuparmos esses seis prédios, ainda temos um terreno de, de, de grande valor comercial aqui no Rio de Janeiro, na Lapa, para fazer uma sede. Então colocamos os terrenos os terrenos à venda. Venda de participações em SPS, uma parte disso eu vou mostrar, otimização tributária porque temos aí um, essas transações certamente vão gerar é, benefícios, e reestruturação societária, que nós temos muitas companhias, talvez pudéssemos ter um formato mais otimizado. Aqui é o que eu havia colocado. O orçamento teve 30 por, 35% de corte, simplesmente eliminando ou colocando em zero é, todo o investimento em novas SPS no ano, neste ano e no ano que vem. Isso reduziu no, no, no quinquenal 35%. E já com boa, bons resultados, né? olhando aqui do ano passado para esse, aumentando aqui a extensão de redes, aumentando, entregando muito capacidade de transformação e reduzindo fortemente obras paralisadas. Nós chegamos a ter, no ano passado, 135 obras paralisadas. Nós terminamos o ano com 80 e devemos terminar este ano aqui com algo próximo a 40. E terminamos tudo no ano que vem. Aqui uma evidência importante dos principais projetos. É que vale a pena colocar para vocês. Nós não temos mais nenhuma dívida com nenhum parceiro de negócio nosso. Com nenhum fornecedor de transmissão, com nenhum fornecedor de distribuição. Zero dívida. Nós tínhamos 2 bilhões em dívida há um ano atrás e a perspectiva importante não? a transmissora de Belo Monte termina agora em fevereiro desse ano que vem 2018 Mauá 3, aquela usina termoelétrica quase encantada em Manaus praticamente terminou Nos colocamos a segunda máquina entramos em ciclo combinado agora no segundo semestre São Manuel, 87% termina na metade do ano que vem Sinop termina em dezembro do ano que vem e Belo Monte termina em dezembro de 2019, porém, em outubro ou novembro desse ano, ela atinge a sua capacidade assegurada. Então, os principais projetos da companhia foram todos endereçados, 100% deles, exceto um, que é o Diangra 3. Que a gente depende de outros para fazer esse trabalho, dependemos do Conselho Nacional de Política Energética. Processo de privatização com um mês de atraso. Então, um mês de atraso, isso era previsto para terminar em julho. Nós vamos ter na segunda-feira uma reunião com o Ben onde ele vai compartilhar o resultado desse trabalho que está aqui colocado. Para que a gente inicie o segundo semestre aqui em agosto, com algum atraso aqui na abertura do Tarrom, para que a gente defina o um modelo de privatização e os valores. Histórico no Eletrobras: mas havia muita dificuldade de pagamento das nossas controladas à própria holding. Pela primeira vez, um equacionamento dessas dívidas pela entrega de participações minoritárias em Elas poderiam tentar quitar suas dívidas vendendo sozinhas as suas espécies. É, vocês imaginam o que iria acontecer? Não? Nessa dívida que eu estou colocando aqui, setenta, são 74 espécies que, que vieram em troca, em abatimento de dívidas. 74. Das 177. Dessas 74. Dividido em duas, dois, dois tipos de, de SPs, eólicas e transmissão. Esses são os dois tipos que a gente tem. Vocês imaginem 74 vendas simultâneas de ativos como esse. O preço iria cair. Então, o que nós estamos fazendo aqui? Contratamos um banco, o BTG, para um banco experiente nisso. Agora, em agosto, no final de agosto, ele nos entrega valuation e modelagem para vender esses dois blocos de energia e as empresas. No momento da venda, tem seus débitos quitados com a, com a holding Então, o trabalho que a gente imagina possa ser feito aqui ao longo desse segundo semestre também. Isso mais ou menos, quer dizer, quitação de dívidas na casa é de 5 bilhões, pelo valor de livros das, das controladas, entrega de SPS, são 74 SPS mais 6 outorgas, 80 ativos, e nós vamos quitar dívida com banco e economizar. Somente com o serviço da dívida, 600 milhões de reais com este montante. Aqui, várias das coisas eu já coloquei para vocês, mas destaca-se aqui a venda da Selgia com quase 30% de ágio, a alienação societária de Tumarim por 22 milhões de dólares, nós fizemos também no ano passado, as alterações de administradores, a centralização das unidades em Brasília e Rio de Janeiro em curso, reestruturação das empresas, a viabilização dos empréstimos para cada uma dessas obras. Sinop, São Manuel e a Linha de Transmissão de Belo Monte. O reconhecimento contábil da RBSE. Nós tínhamos uma única empresa homologada em julho do ano passado. Homologamos, aprovamos e homologamos a NEOS 4 e tivemos o um reconhecimento disso na nossa tarifa. O código de ética, política de distribuição de dividendos, transferência dos fundos setoriais para a CCE em maio, a aprovação desse nosso plano de aposentadoria, sendo concluído agora. E a negociação com esse é o momento que a gente está, do, do plano de incentivo de emissão, para suportar a redução de quadro na área administrativa. O valor de mercado da companhia, só no ano passado, chegou a, a praticamente triplicar. É, caiu algo como 35% nesse ano, depois da, da chamada delação da, da manifestação lá do Joé, todas as empresas estatais e empresas privadas estão a cair. Mas nós tivemos também uma redução importante da nossa dívida líquida sobre de 8,8 já para 5,7 neste trimestre. Eu falei que a gente deve chegar a 4, ou menos de 4 neste ano. Reversão do, do prejuízo em lucro, 3,5 bilhões. É bem verdade que é um lucro contábil. A mesma coisa na relação trimestral, no primeiro trimestre, nós tivemos 1,4. Alentos, redução do, do custo do, do, do ratio de PMSO. Sobre Receita Operacional Líquida, chegando a 28%, e aumento da margem EBITDA e do próprio EBITDA. Se a gente for olhar a companhia aqui, olhando um ano para frente, eu acho que a gente vai estar com, vai, vai ter, eu sou otimista que a gente vai conseguir, e, e eu, para não você vai demitir. Nós estamos aqui com programas, oferecimento de programas de demissão de voluntária, cuja adesão é voluntária. Então, eu acredito que a gente vai conseguir racionalizar os nossos custos com a adesão de pessoas a esses planos, tal como no plano de aposentadoria, implementar até junho do ano que vem os centros eles compartilhados no ritmo que nós estamos, com a liderança do próprio uh, Montfort né, da, da área de governança, eu acredito, e, e os percursos que estamos fazendo, principalmente no centro de governança corporativo, acredito que a gente avance nisso também. Redução do nível de endividamento pela venda das SPS, privatização das distribuidoras ao final do ano, a venda, como eu havia colocado, das SPS, conclusão de obras contratadas no ano que vem, e nós estamos agora trabalhando no equacionamento da, da retomada de Angra, de Angra 3. Coloquei dois, dois slides a mais só para fechar essa discussão, peço desculpas que me avancei um pouco, mas é só para falar, porque além dessas perspectivas que são muito boas para a companhia, que são alentos, como eu falei, bons direcionadores. Nós temos aqui o setor num, num momento muito complexo, muito desafiador, muito difícil. É? É, olhando o Gustavo aqui, o Gustavo tem se beneficiado disso. É? O nosso setor virou um setor de engenheiros e advogados. É? Então, Esse essa é, um, é um ponto muito importante. aqui. Então, o que, o que nós temos de, de importante aqui? Há um reconhecimento, uma percepção e uma prioridade colocada pelo ministro Fernando Coelho e por toda a sua, sua equipe, liderada também por, por Paulo Pedrosa, com a participação do Barroso, que é um especialista nessa área, na, na empresa de planejamento energético, e aqui definindo princípios para que a gente. Reconhecimento: o modelo tem, chegou à exaustão, saturação, precisa de mudança, porque nós temos muita judicialização e nós temos muita dívida. Constituído. Isso não faz com que a economia e as potencialidades do setor brasileiro se movimentem. Então, a primeira coisa, isso é muito bacana, princípios para reorganizar. Não vou fazer de forma saudada, vou fazer de forma pensada. Respeito aos direitos de propriedade, respeito a contratos e intervenção mínima. Inter intervir no que tem que intervir. Meritocracia, economicidade e eficiência. Esse é um setor que tem que ser eficiente. Custo de infraestrutura é custo caro. Se for ineficiente, a sociedade que paga por ele. Então, tem que ser é, com, com, com eficiência locativa no curto e no longo prazo. Transparência e participação da sociedade nos atos praticados. Então, isso não vai ser feito. é feito com consulta pública, isso vai ser levado à discussão no Congresso Nacional. Com isonomia, com valorização da autonomia dos agentes. Então, não há aquela compulsão: tem que fazer isso ou não tem. Você vai colocar uma opção que possivelmente encurta caminho em direção ao, ao paraíso desse processo. Uh, adaptabilidade e flexibilidade, ele vai oferecer isso. Coerência, simplicidade, uma parte que eu acho que é muito boa, previsibilidade e conformidade dos atos praticados. E, finalmente, a definição de, clara de competências e respeito ao papel das instituições. Então eu acho assim muito importante que os princípios antecedam a proposta. A proposta, e eu coloquei só um slide para tratar dela. Ela tem assim um conjunto, ela tem inspiração no reconhecimento de um conjunto de fragilidades que o setor se tornou. Nós temos o risco hidrológico totalmente judicializado, a câmara parada, a dívida. O grupo Eletrobras, para vocês terem uma ideia, tem algo próximo a 800 milhões de reais de crédito na Câmara que não consegue que não exibir. Recursos para pagamento da RBSE, também judicializada, mas fundamental para que a gente continue esse plano de obras que estão aqui colocados. Sobre contratação, a economia caindo, os incentivos, às vezes de forma equivocada, nas fontes, eh, nas fontes renováveis, nas fontes alternativas. A dificuldade de fiscalização em cima dos agentes das comercializadoras, um movimento brutal de, de, de consumidores em torno dessas opções, gerando para a pra, pra companhia, ou para os agentes, um, um enorme problema, em particular para as distribuidoras. E aqui, as, as coisas que eu acho muito é, importantes: distribuidora, separação do fio e, e da energia. A distribuidora há de ser capaz de viver com o fio. Ela tem que ser um, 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 um agente que toma conta da infraestrutura e, to, e torna aquela infraestrutura confiável e barata. Separação da contratação de lastro, que é a disponibilidade de geração e energia, pela mesma razão. Então, a, a, a parte energia, a parte separada tem que estar alinhada no, no, na cadeia do setor. E eu estou colocando por último, isso que tem sido colocado como: olha, os caras estão fazendo para a Eletrobras? Não. Eu fiz questão de colocar aqui na parte de baixo. Quando se fez a cotização, a renovação das concessões, o argumento era o quê? Nós vamos compartilhar a modicidade tarifária decorrente de ativos amortizados com todos os consumidores. Essa era a lógica que foi lá colocada. Então não vai ter remuneração sobre aquilo lá. Os agentes passarão a ser. Meros operadores com uma margem autorizada para fazer aquilo. Hoje, pessoal, eu até me surpreendi, porque eu tinha a impressão para mim que a gente trabalhava com algo entre R$ 35 e 40 reais por megawatt-hora, que teria sido em 2012, a oferta feita. Mas houve alterações, numa tarifa que eu não sou capaz de me lembrar agora. Esse número, por exemplo, no caso da Chess e no caso da Eletronorte, que hoje eu estava. Está próximo de 30 reais, até abaixo, 28, 29 reais por megawatt-hora. E parece que esse é, é, um, é um número espetacular, não é isso? Pois não é. Porque o GSF, essa, esse efeito do risco hidrológico que a cota não tem, é repassado ao consumidor na forma das bandeiras tarifárias. Quanto é que custa isso? E aqui vocês veem, chega a ser 200 reais por megawatt-hora. Quer dizer, você tem na conta 30. E na vida real, 200. Então, isso é uma, um reconhecimento de que o sistema ficou caro, não gerou um benefício para a sociedade. E você vai criar uma opção de fazer com que esse risco que foi largado para todos possa ser administrado por alguém que tenha, obviamente, uma, uma qualificação e uma aptidão para fazer isso. Então, era, era isso que eu queira colocar. A gente vai se beneficiar, óbvio que é uma proposta, ela está em discussão, há ainda um caminho a percorrer mas eu diria que até para o caso da eletrobras e dos agentes nós temos aqui uma nova oportunidade de criar um ambiente de negócio mais de novo mais produtivo com mais excelência com mais gestão adequada de riscos para garantir que a oferta seja disponível e para garantir efetivamente que a gente tenha um crescimento sustentável dessa oferta e dos serviços que são prestados então, era isso. Peço desculpas novamente pelo, pelo avançado, mas achei que era importante a gente fazer de forma calma, para que a gente pudesse ter um entendimento real da situação. Agradeço a atenção de vocês. Obrigado. Boa noite. Bom, antes de mais nada, parabenizar o presidente Wilson pela brilhante exposição. Extremamente rica em dados e detalhes. E dar os parabéns por um ano da sua posse, e eu tive a oportunidade de estar lá, e me chamou a atenção no seu discurso que, ao ser chamado para presidir a Eletrobras, principalmente por quem atua no setor elétrico, isso não seria um convite, e sim uma convocação. E eu acho que o senhor assumiu muito bem. Essa missão, aposto apenas que não delimitou, não teve a, o alcance do desafio ali a ser enfrentado. Gostaria também de agradecer a presença do Luiz Augusto Barroso, em nome da FGV Energia. Você não morre mais. <laughs> e fazendo já, puxando o gancho da questão da judicialização, presidente, eu brinco aqui nas minhas aulas da Fundação. Naquele quadro típico dos agentes institucionais, eu inseri mais dois. De um lado, a Corte, <laughs> e de outro, o Tribunal de Contas da União. Por que isso? Todos os temas, né, todas as questões emblemáticas do setor elétrico, infelizmente, estão judicializados hoje. Né? Leia-se GSF, RBSE, questão do gás no Amazonas, que é algo extremamente sensível, e. Naturalmente, isso não é bom para o setor, isso não é sadio. Mas, utilizando aqui a, a minha prerrogativa de moderador, eu gostaria de lançar uma primeira pergunta, que é o seguinte: Historicamente, a Eletrobras sempre exerceu um papel estratégico, um papel institucional. Ela foi fundamental hoje para a atual formação do setor. Como o senhor enxerga a Eletrobras no futuro? Ela vai voltar mais para ser um, um, um agente estritamente econômico ou não? Nós ainda vamos manter essa atribuição, principalmente frente a essa leva de privatizações, sobretudo no setor de geração, quando você tem aí quase duas usinas Belo Monte, em termos de capacidade, e muito provavelmente isso pode né, parar na mão de estrangeiros. Então, você tem uma questão de caráter estratégico também sob o ponto de vista que essas usinas são de grandíssimo porte estão no centro de carga do país. Eu gostaria de um comentário do senhor nesse sentido, por favor. Bem, eu acho que essa é uma... A pergunta é ótima e ela deveria ser objeto de um debate com a sociedade no futuro. Hoje, nós não temos uma Eletrobras, eu diria assim, que a gente possa ter clareza dessa, dessa função, porque ela financeira... Um agente, como se falou assim, econômico, ele tem capacidade econômica. A nossa ainda não tem. Então, nós estamos trabalhando, e eu acho que esse é um trabalho importante. É, eu não sei se vocês têm clareza disso, mas, por exemplo, se a gente consegue, de fato, com a adesão do, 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 do programa de aposentadoria, operar a companhia com essa estrutura mais Racionalizada, que nem é pequena, é só racionalizada, é, e a gente consegue implementar o centro de serviços compartilhado e a automação das instalações. Nós economizamos quase um bilhão de reais. Você sabe quanto isso vale, meus amigos aqui, investidores? Algo como 12 a 14 vezes é o valor criado na companhia. Isso é importante. A iniciativa de tirar quase um bilhão de despesa financeira, idem. Isso, isso são valores que ficam para a companhia. Então, o primeiro desafio é, é tornar a companhia estável, assim, eficiente e produtiva. segunda coisa é esse papel estratégico. O que que eu, aí eu vou responder de forma pessoal. Né? Eu entendo que se a gente chegar no ano que vem com a companhia estabilizada, nós temos sim algo que devemos discutir. Eu tenho o meu mandato até o final do ano que vem. Então, estou aqui comprometido com esse, com esse mandato, cujo cuja objetivo me colocado pelo presidente e pelo ministro de Minas foi recupere esta companhia da melhor forma possível. Então, é o que nós estamos fazendo. Entregue as obras que estão pendentes. Coloque essa companhia em condições eficientes para voltar a ser o orgulho da sociedade. Esse é o trabalho que nós estamos fazendo. E, de novo... Como eu havia colocado, esse modelo vai ser adicionado, é, provavelmente, como uma opção para a companhia a partir do ano que vem. Né? As discussões ocorrem nesse ano, coloca uma medida provisória. Então, eu acho que vai, vai chegar o, o momento desse debate do papel estratégico da Eletrobras. Eu tenho, olhando, como eu falei pessoalmente, dentro que existem algumas funções que já são dela, propriamente dita. Ela é o operador nuclear. Brasileiro, nós temos uma, uma usina para ser é, concluída, já temos duas para ser operada. Esse papel está reservado à Eletrobras. Há um segundo papel da Eletrobras, claramente aqui, o, o modelo endereça pouco o tema da transmissão. A transmissão ficou módica e é módica hoje no Brasil, graças à Eletrobras. Ela perde ainda dinheiro porque não está com o nível de eficiência que precisa, mas, mas chegará. E os brasileiros, como eu falei, assim, nós temos metade da transmissão brasileira. Uma metade custa 30, a outra metade custa 100. A metade que custa 30 são nós que fornecemos. Então é um papel absolutamente estratégico que a Eletrobras continuará desempenhando. Há um terceiro, que é relativo aos projetos estruturantes. Como você falou, em todos os projetos estruturantes, a Eletrobras é o parceiro do de um privado, de forma relevante. Eu acho que esse papel de suporte ao projeto estruturante, não nas condições que ele se viabilizou no passado recente, que foi perdendo dinheiro, mas em condições sustentáveis, eu acho que ela tem o porte necessário e a experiência e a capacidade, de assim, institucional para, e espero financeiro, para ser esse parceiro. E há uma última, eu assim, irrelevante função, o mundo inteiro está sendo a gente chama interconectado. Os, o nosso país é um dos poucos países de dimensão continental que está praticamente interligado. Das 27 capitais só uma não é não tá conectada ao sistema nacional hoje, que é que é Boa Vista. E não porque a gente não quisesse fazer, porque nós temos uma já fizemos um investimento, estamos sendo de alguma forma tendo que, obviamente, lidar com o tema de meio ambiente, com o tema de indígena, etc. Mas nós temos lá um investimento, uma SP, para terminar aquela obra e interligar, interligar Boa Vista a, a Manaus. Então, está acontecendo. Esse papel de integração nacional pela, pelo sistema de transmissão há de ser feito com um conjunto de vantagens para a sociedade, porque ao ter um sistema eficiente de transmissão, você consegue otimizar o seu sistema de geração, você precisa ter menos geração, porque a gente tem complementariedade de estações, você tem. Obviamente, agora, com a, com a energia inter... interruptiva, não é, intermitente das, das eólicas, o seu, o seu sistema é capaz de manejar mais claramente esse tipo de fonte. Eu diria assim, isso em escala maior, a gente pode expandir para o continente. E quem é o operador das relações internacionais? Quem tem a linha de transmissão com o Uruguai e já importou esse ano aqui, a Eletrobras? Quem é que faz o, o, o papel de de sócio do, do empreendimento binacional, a Eletrobras, com Itaipu. Existem outras oportunidades para fazer isso na América Latina. Nós estamos estudando com a Argentina, nós retomamos esse trabalho, nós retomamos com, com a Bolívia, e ainda tem o trabalho no Arco Norte, que envolve as guianas, que podem entregar dois estados nossos, atravessando essa região. A Eletrobras tem que ser, a Eletrobras e o Brasil têm que ser protagonistas nessa, nessa delegação Então, eu entendo também que o papel... De relacionamento binacional, internacional, pode ser feito de forma assim, eficiente pela Eletrobras. São alguns papéis: nuclear, delegação e, e, obviamente, esse papel estratégico de custo baixo. Bom, presidente, eu tenho só mais uma pergunta. Na verdade, pegando um gancho também no último slide, o senhor menciona a questão da distribuição relacionada ao fio. Isso me chama a atenção. Eu, eu tive a oportunidade de conhecer uma distribuidora norte-americana e lá me chamou também a atenção o fato de um grande incentivo relacionado à geração distribuída, à energia pré-paga. E eu indaguei o diretor daquela empresa porque a gente tem aquela percepção ainda verticalizada: se aquilo não representaria para a empresa uma perda de receita. E foi quando ele me deu a resposta: não lá incrementa o meu negócio. meu negócio é o fio. Eu sou remunerado pelo fio. Estou fazendo esse comentário, porque o senhor não acha que, no momento atual, estamos discutindo uma medida provisória, não seria o um momento da gente repensar de maneira mais profunda o setor de distribuição de energia do país? Mas eu acho que tá, isso está ocorrendo. Né? Isso, claramente, essa mesma visão do fio que você fez referência americana, é a proposta que está sendo colocada pelo Ministério. Eu acho que isso é muito bom mesmo. Eu, eu como um operador clássico de, de distribuição, eu via sempre com muita, até com muita chateação, né, que a gente começou a perder mercado na distribuidora por um agente que tinha incentivos e que não tinha nenhuma regra para entrar e sair. A distribuidora é obrigada a cumprir uma regra de estar contratada até 105% da demanda que ela vai atender. Aí você fala assim para um cara, um grande um consumidor que vai se beneficiar de uma energia alternativa entre 500 kW e 3 megawatts, que ele pode sair a hora que ele quiser e depois ele volta. Se você comprou para longo prazo, seguindo a regra, você perdeu. Uma parte da sobrecontratação das distribuidoras é isso. É isso. Além de regras de, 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 de exposição involuntária que ela tem que seguir, ela tem que comprar a cota naquela proporção, coisas desse tipo. E, e a distribuidora fala assim: bom, toma um risco desse tamanho e ganha quanto para fazer isso? Zero. zero. Então é um negócio que sempre foi colocado para a NEL. Não é possível que você remunere com zero um risco que, em grande medida, se você olhar parcelar. E a parcela B da distribuidora, sendo a parcela B é que fica com ela. E a A, aquela que ela é obrigada a, a dar sinais econômicos e garantia, compra de energia, transmissão, etc., ela não ganha nada e tem um risco de 80% da receita dela. Então, veja, isso aqui é, é a parte boa. Se você ficar com a responsabilidade exclusiva pelo fio, e, e aqui eu, eu faço até referência ao que foi colocado como princípio: o. A energia solar, ela, as pessoas podem colocar nas suas casas. Eu acredito que nós vamos ter isso um dia e, e talvez mais rápido do que a gente imagina. Hoje ela já paga no Brasil em, em torno de seis anos. Você sabe que essa tecnologia escala, etc, tem uma, uma função importante na melhora da eficiência desses painéis e todos os sistemas aí conectados. Esse negócio vai rapidamente para metade. Eu imagino num prazo inferior a 10 anos, com certeza. O que vai acontecer? As pessoas vão optar por isso. Elas conseguem ficar independente da rede? Hoje não. Hoje elas não conseguem. Elas, você tem a sua geração, você vai ter, você gera durante o dia, quando tem sol, quando tem luz, e à noite, quando você precisar, você não tem aquela geração. Então você vai ter a geração da concessionária. Muito bem. Então você continua conectado na sociedade, na, na, na concessionária, você continua dependente do fio. Então, é justo que você pague por aquele fio. É importante falar assim: por que, que tem o sistema monopólio de transmissão e de distribuição? Porque se você fizer dois, sai muito mais caro para a sociedade. Mas muito mais caro. Então, olha, nós tomamos uma decisão inteligente, estratégica, para fazer ao menor custo. É importante que a gente pague pela, por aquela decisão que nós tomamos. Isso está escrito no, no princípio. E ao colocar a tarifa FIO, isso tudo fica garantido, independente de você poder sair, porque você tomou uma decisão de, de comprar em 30 anos, que é o prazo da concessão que está lá colocada. Vai ficar mais barato para todo mundo, vai tirar o risco da, da distribuidora que ela tem hoje, que ela não é capaz de manejar adequadamente, não é mesmo, e vai fazê-la ser cada vez mais eficiente no FIO. Então, e quem se beneficia disso? A sociedade se beneficia o sistema é mais confiável, são é mais barato, o sistema é mais rápido quando tem uma interrupção coisas desse tipo. Então, eu acho que o negócio de distribuição ao contrário. Ele está adequadamente endereçado. A mesma coisa que acontece na geração com separação de lastro e energia. Bom, eu vou reproduzir aqui uma pergunta do Felipe Souza Chaves, de Furnas. É a seguinte. Presidente, em caso de descotização de usinas do sistema Eletrobras, como a empresa atuará para recuperar seu market share. Continuando. Caso seja possível a Eletrobras. Caso seja possível, a Eletrobras terá fôlego para readquirir tais usinas? Em caso de descotização e recebimento de parte do benefício econômico da nova concessão, como a Eletrobras pretende investir? Através de SPEs, investimentos próprios. Olha, o Felipe essa essa é a pergunta de um milhão de dólares neste momento aqui, né? <laughs> Eu, de novo, não posso falar institucionalmente porque nós vamos começar a debater isso com o próprio Conselho amanhã. Eu, eu entendo que quer dizer, ainda não é possível a gente avaliar o real potencial financeiro dessa descotização. Nós vamos ter que fazer isso. Isso já está determinado de se fazer na companhia. Essa e Eu, eu tenho falado isso hoje na, na reunião de, de gestão, eu tive o prazer de falar isso para os, para os gestores financeiros. Se a gente olhar uh, esse nosso custo, quer dizer, olhem adequadamente qual a proposta que a gente fez. É para a gente chegar no custo, não é para ser mais eficiente do que o custo. Quer dizer, na avaliação que nós fizemos de, de potencial de racionalização dos nossos custos, que são hoje algo como 50% maiores, no caso de transmissão e geração 43, o que nós estamos propondo é chegar no custo. Lembrando que, era razoável que a gente tivesse custos menores. Se você for pegar duas comparações que até aconteceram, acho que no jornal Valores repercutiu uma carta lá do, do 3G Radar, ele mostra que as geradoras têm uma margem de vida muito mais positiva do que nós, e as transmissoras também. Eu conheço números da CETEP que, ela, nisso que a gente vai propor ter o custo, ela faz margem de 20%. Então, se a gente conseguir ser eficiente nesse ponto chegar só no custo é, eu diria assim, quanto, quanto vale esse ativo para nós? Zero você não faz margem sobre ele então se você tiver qualquer coisa que, que valha mais do que zero e você é um conselheiro, você vai ter que refletir é o que eu digo, o conselheiro ele, ele pode até pensar com o coração mas ele responde com o cérebro isso, isso vai ser apresentado para nós lá em Furnas, como vai ser apresentado na Eletrobras. E nós vamos ter que refletir isso aqui. Aí você fala assim, não, mas nós podemos ter um plano, e aí deveria estar nesse momento com ele já implementado, e que a gente consegue fazer esses 20%. Então, eu consigo comparar dois fluxos. O fluxo da descotização, que vai gerar um determinado valor, e o fluxo de sou capaz de operar isso de forma muito eficiente, ou mais eficiente, e ele me gera um outro valor se você vai provavelmente olhando sério olhar pelo valor maior que eu não estou dizendo nesse momento que é da descotização. o que, que é importante no tema da descotização mais do que qualquer coisa nós não tínhamos nenhuma alternativa agora teremos e teremos alternativa até para falar assim bom eu prefiro descotizar e investir nisso você podia descotizar a geradores e assim vou ampliar o meu sistema de transmissão e tem uma perspectiva de criar tanto valor é esse debate que vai ter que ser feito mais do que qualquer coisa as pessoas ver a descotização como uma paura eu já vi algumas coisas que me preocuparam a principal era eu estou descotizando uma usina ou eu estou privatizando uma parte de furnas tentando usar uma usina de furnas como exemplo porque se descotizar uma usina só com o custo localizado lá e eu nós ficamos com com todo o custo corporativo Rata essa usina conosco, nós aumentamos o nosso problema, que já não é pequeno. Então, entendo que existem melhoramentos a serem feitos nisso aqui. E, de novo, essa é uma coisa de princípio que foi colocada, e o Paulo tem colocado isso muito claramente na, na, na imprensa, os conselhos de administração haverão de tratar isso com a, com a sabedoria com a inteligência e com a responsabilidade necessária para o Conselho. É avaliar as alternativas, e, e aí eu acho que, se nós não tínhamos nenhuma, passamos a ter uma. E, e, e para aqueles que têm é, mais dificuldade na, na palavra privatização ou venda, etc., resta é, colocar mais eficiência naquilo que já está fazendo. É, é a resposta possível, porque você falou assim. A, a, em algum momento essa, essa hipótese pode ser até mais vantajosa para nós, mas a gente tem que avaliar. Nós seremos e aí isso é um dado importante, obrigados a avaliar essa alternativa. E, vai, e é muito difícil se você não tem uma perspectiva muito clara para colocar se ela, se ela cria valor, se ela endereça temas com dívidas caras, dívidas curtas. Nós vamos precisar olhar isso, com certeza. Uma terceira pergunta seria o seguinte. A pessoa não identificou, mas seria qual o impacto sobre a Eletrobras da retenção de recursos da privatização por parte do Tesouro Nacional. Eu não sei que, que recurso está sendo feito referência, talvez sobre a. Muito se falou aqui sobre a questão, por exemplo, das distribuidoras. Talvez seja isso. Existe, veja, as distribuidoras têm uma parte do capital que é a Eletrobras uma parte do capital que foi financiado por RG Tem um regramento para ser seguido em qualquer um dos casos. Aqui. Não existe uma, uma demanda que, olha, isso aqui é seu, isso é meu. Ali tem um valor que você tem que ressarcir, uma parte é, e, e, Para além do, do, do benefício da empresa, tem que ser do poder concedente. E aqui tem um detalhe que talvez as pessoas não tenham clareza. Em 2015 a concessão terminou de distribuição. Nós não temos mais a concessão, ou seja, as distribuidoras elétricas não têm mais a concessão. O que é que elas têm? Elas têm o direito de junto com o poder concedente vender seus ativos, transferir as suas operações e, obviamente, ao fazê-lo se, se, se beneficiar, porque a alternativa disso é liquidar essas, essas ações que certamente seguramente, não não, não interessa a gente. Então, aqui o esforço todo de de, de fato privatizar né, é, é, ele é, ele é caro para nós. Mais do que isso, se, se vendesse por zero, não estou dizendo que seria isso, mas se vendesse por zero, hoje nós temos um bilhão e meio de reais por ano de dívida negativo. A mesma conta que eu falei do um bilhão, que você tira de custo, você multiplica por 12, faz com um bilhão e meio, vocês vão ver quanto vale. É muito dinheiro. Então, a, e, e aqui eu, talvez seja até bom eu, Gustavo, fazer essa referência. As pessoas falam, assim, mas por que justo a distribuição? Distribuição é um negócio que a cada quatro anos ele muda de patamar. E muda mesmo. A né? cada quatro anos, só olhando assim: quanto que remunerava o ativo em 2003, 14 anos atrás, três ciclos atrás de, de, de revisão tarifária? Remunerava a 11,26% agora. Qual foi a remuneração definida pela ANEL no terceiro ciclo? 7,5%. Isso não é 4% de perda, é 40% de perda da remuneração sobre o mesmo motivo. Então, é diferente do que é a geração em bem diferente do que é a geração em Esse é o primeiro ponto. O, o segundo ponto: você tem uma mudança. A cada ciclo tarifário dá referência de custo eficiente. Então, o custo eficiente definido pela agência ele serve para cada ciclo tarifário. E ele, ele, ele abaixa em termos de, de limite de custo, por quê? Porque você tem produtividade nas empresas e porque você está adicionando novos consumidores naquela, naquela concessão, é diferente da transmissão. A transmissão não adiciona novos consumidores, a distribuição adiciona. E volume de, de, de venda de energia. Então, isso permite a você ser mais eficiente nessa hora. E nesta condição de rapidez, a cada quatro anos, nós não fomos um bom, um bom operador. E a evidência principal está aqui: em cima dos nossos Por mais que a gente queira ou tivesse querido ser, a condição que é oferecida a um agente público nessa hora é muito diferente e pior do que um agente privado. E, e vocês sabem disso os empregados que estão aqui sabem disso. O sindicato é mais forte na empresa pública ou na privada? Na pública. As garantias de, de emprego devido aos concursados existe na empresa pública, não existem na privada. A prática de. E uma evidência fundamental. O negócio remunera, é, é indexado em termos de volume, a IPCA menos fator X e nós, o nosso principal custo que é pessoal é indexado a IPCA mais 2,7% ao ano não é um negócio que se sustenta facilmente então não é à toa que essa situação ficou então não, é, esse é o problema no negócio de distribuição ele é fatal e aí tem uma, outra, uma última coisa que eu gosto de colocar sempre que é a capacidade financeira a NEL define também na hora que faz o walk de de distribuição, qual é o custo de capital de terceiros que tem que ser lá colocado? Que é o que ela está remunerando. Se não é IPCA mais 12, 14, como está aqui. Não é. Mas esse é o custo que a gente teve. Então, toda vez que você opera acima do padrão dela, quem está pagando? O acionista. Quanto tempo o acionista tem disposição de pagar por essa diferença? Vocês estão vendo a situação, a Eletrobras não é diferente, por exemplo, do governo do Rio de Janeiro, não é diferente do governo federal. Se no passado, muito dinheiro nós tínhamos, no presente, é o que menos nós temos. Então, nós temos que pensar de forma séria na eliminação dessas despesas Presidente, uma pergunta do Paulo Cunha, da FGV Energia, ampliando um pouco o horizonte. Como a Eletrobras enxerga a integração energética na América do Sul? Quais os planos para atuação nesse ambiente? Essa pergunta é aquela. Eu acho isso. Assim, é uma vocação da companhia, é uma necessidade da América do Sul. Nós não somos integrados. Vai para a Europa há uma integração excepcional. Aqui, não. Nós poderíamos. Existe até um estudo, existe um, uma instituição chamada CIE. Uh, que que é, um, é a Comissão de Integração Elétrica da América Latina. Né? Uh, o, a subsidiária dela no Brasil, a Braciel, eu até presido essa instituição. Há cerca de cinco anos atrás nós fizemos um trabalho sério nisso e estamos agora atualizando de dos potenciais e os benefícios da integração elétrica latino-americana. São enormes. Eu o Mário Santos, que foi presidente do ONS, no tempo que eu presidi o Conselho, falava o seguinte: olha, nós devemos ter no Brasil algo comum entre 15% e 20% menos geração é, colocada no sistema, por conta de termos um sistema que interliga todas as regiões. Imagina se você puder combinar isso aqui com a disponibilidade de gás da Bolívia, de petróleo da Venezuela, de vento de todos esses lugares, hidrelétrica por exemplo, da, da Bolívia, que tem, um, um, vamos lembrar, o seguinte, o Rio Madeira começa na Bolívia. Né? Então, a, a próxima usina de, de, dessa cascata, tá, tá, acima de Santo Antônio, está na, tá na Bolívia. E a gente pode estabilizar esses sistemas muito melhores. Assim. Então, o potencial é, é gigantesco e ele tem tudo por fazer. O que tem hoje é uma interligação da Argentina conosco, uma interligação do Uruguai conosco e uma interligação singela da Venezuela conosco. E nós fazemos fronteira com a grande maioria desses países. Então, eu não tenho dúvida que, que é muito grande. E acho que o papel da Eletrobras tem sido, assim, relevante. Quer dizer, como eu falei, o Arco Norte, que, é, que envolve essa interligação. No norte da, da, da América Latina, envolvendo as três Guianas e os dois estados brasileiros, tem sido liderado pela Eletrobras, junto com, obviamente, com o Ministério, etc. Mesma coisa na Bolívia, estivemos lá o ministro Fernando e eu, com toda com o presidente da República, com os dirigentes da, da empresa de energia, da... tive recentemente na Argentina, porque a gente tem está retomando aqueles estudos de Garabi e Panambi. Estamos trabalhando nisso. Então, há um potencial a ser explorado e ele pode ser, naturalmente, envolver aí a, a Eletrobras. A Eletrobras é percebida por esses, por esses países como o agente estável, competente, qualificado para ser o seu sócio. Reproduz agora a pergunta do Sérgio Almeida, advogado: Como tornar a subsidiária Furnas rentável? Ao se desfazer de seus principais ativos já amortizados, ou seja, as usinas de Furnas, as quais permitirão maior retorno financeiro no caso de melhoria na tarifa do megawatt gerado. É, Sérgio, eu não sei se eu entendi bem a sua pergunta, mas veja: não há nenhum plano de venda de, de ativos de Furnas, não é? aliás, de Furnas e de nenhuma outra empresa. O que nós estamos vendendo, são participações minoritárias em SPS, em alguns casos tem Furnas, Eletronorte, eletro Estamos falando de uma companhia que tem 170 bilhões de ativos, nós estamos falando de 5 bilhões minoritários. Eles não, o resultado dessa participação não consolida no balanço da companhia, ele entra por equivalência patrimonial na penúltima linha do balanço, antes do imposto de renda. É, então, essa é a primeira coisa. Se, se você está se referindo à possível descotização de usinas amortizadas e furos, é o que eu acabei de colocar ao Felipe. Né? É, é uma alternativa que se colocou agora e de que nós vamos ter que apreciar com, com toda atenção e dedicação. Isso é, o fato de ter uma alternativa é muito bom para nós. Hoje, a única alternativa que nós temos é ser eficiente. E há muita dificuldade em fazer isso na rapidez que nós precisamos. Mas eu quero também dar um testemunho. Todas as pessoas, gestores, empregados, estão se envolvendo nesta, neste compromisso. Furnas, inclusive, eu acho importante destacar, está abrigando as duas principais iniciativas de aumento de eficiência do grupo eletrobástico como um todo. Quais são o desenvolvimento do, do sistema... De, de, do ERP da SAP, abrigado em Furnas, e o, o Centro de Serviço Compartilhado, também abrigado é em Furnas, e com base em um conjunto de experiência que eles têm. Nós não escapamos, essa situação que eu coloquei na média das empresas aqui é na média delas. Algumas são ligeiramente melhores, outras são ligeiramente piores, mas todas elas têm custos maiores que as suas receitas. Então, não tem jeito, não, não dá para a gente sair dessa situação que não seja, por consciência coletiva, por, obviamente, inteligência coletiva. Então, algumas das iniciativas estão aqui colocadas, e dedicação para fazer. Porque se não fizer, aí nós não temos, não, temos, não é que nós, temos alternativa, nós não temos nenhuma alternativa. Se não fizer, a alternativa está dada não é a que eu tenho convicção de que os empregados querem. Então é por isso que nós precisamos nos dedicar para ter alternativa. Pergunta agora é do Lucas de Furnas. Você citou a necessidade de não apenas reduzir despesas, mas também melhorar as receitas. Outras empresas de energia já estão adotando melhores melhores práticas. Já adotados em outros setores, de buscar uma cultura de inovação. Buscando, assim, outras receitas relacionadas, gostaria de saber quando teremos o um esforço de implementar uma cultura empresarial para o grupo e seus funcionários focada na inovação. não pergunta excelente. Excelente. Não tem um mesmo. E, e as, as organizações, eu estava outro dia falando com, com o Márcio, só, não, é, não é delegar, a órgãos de pesquisa, a responsabilidade por inovar. Nós temos que delegar ao corpo de gestores da companhia a, a, a atribuição de estimular. Nós não temos isso. Nós não temos cultura de inovação e precisamos ter. Cultura de inovação, ela, ela começa a gente não falando que o outro está errado ou qualquer sugestão que dá. Nós, nós temos uma empresa que lamentavelmente na minha opinião é muito dura né? na, na, na forma é muito hierarquizada é muito eu, eu brinco assim eu, eu insisto para que as pessoas me chamem pelo nome mas eles não conseguem eles me chamam ou de doutor ou de senhor ou de presidente eu, eu, eu brigo com as pessoas para me chamar pelo nome eu, eu falo para o cara assim Sabe, vai vai tirar a nota baixa faz as assim, meu nome é Wilson e pronto. Isso aqui acontece, Imagina, o cara, se, ainda se chama de presidente, ainda é uma coisa que é, quase que distintiva. Assim. Mas se é chama de diretor, que todo mundo, só tem um presidente, mas tem vários diretores, e eles chamam dessa maneira. Então, essa cultura tem que ser flexibilizada, ela tem que ser humanizada. Eu digo assim, as pessoas às vezes, a gente discute eu digo, a empresa boa é aquela empresa que, que, que encara a portas fechadas a discussão. Nós temos que, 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 que discutir mesmo e sair todo mundo. Olha, chegamos, nesse... vamos junto. Venceu aquela, ou estamos convencidos daquela melhor ideia, daquela melhor forma de fazer as coisas. Mas você tem que criar fóruns. Inovação também é fórum de debate. Então, eu acho que Respondendo a você, é algo que me preocupa, é algo que eu gostaria de, de trazer. Eu tive uma boa experiência com, com isso na, na CPFE, tive um trabalho bacana com o pessoal da, da CNI, do programa de inovação da CNI, e é algo que eu pretendo trazer para o grupo. É, nesse segundo ano, né, eu acho que onde a gente vai tratar de cultura e de meritocracia, esse é um tema que tem que estar na prioridade da companhia. Então, nós traremos isso, vocês não tenham dúvida. É, é parte da saída, especialmente. Estou vendo aqui o pessoal mais jovem. Eu falo assim: tem uma responsabilidade, isso é legado. Né? Nós precisamos estimular a fazer de um jeito diferente do que a gente fez até agora. É, quem sabe a gente consiga achar caminhos melhores, né? porque senão a gente vai ficar preso na hierarquia, no, no, no comando e controle, é, no espaço físico. Na burocracia, vocês devem ter visto lá na semana passada o Pedro, o Pedro falando, parente falando sobre isso aqui. Na, o pessoal está imóvel diante da, da, do risco do CPF. Você não move uma empresa com esse desafio, com essas amarras. Nós vamos ter que enfrentar cada uma delas e, juntos, gerar as opções. E, e, e com isso quero dizer também é o seguinte. Existe uma, uma cultura do, do salvador da pátria. Ou do culpado. sim Espera-se que algumas pessoas venham para lá para resolver o problema de todos, sem que as pessoas se envolvam. E se você coloca coisas, você é o culpado. Você é o errado. Isso não é um bom ambiente. Isso nós temos que mudar. Isso nós temos que mudar. E é para o bem do legado. A moçada que vai tocar essa companhia para frente. Uma última pergunta da Mariana de Abreu, da FGV Energia. Tendo em vista as perspectivas de profundas transformações tecnológicas e institucionais que devem atingir o setor elétrico brasileiro e o processo de reestruturação pelo qual passa a empresa, qual o posicionamento e quais os papéis que a Eletrobras planeja ocupar? Então, novamente, eu, eu entendo que no curto prazo é esse de, de resgate de, de eficiência, ela tem que ser sinônimo de boa governança, conformidade, eficiência e, e obviamente, com capacidade financeira. Então, tem que ter esses quatro adjetivos junto com ela. Na sequência disso, eu assim, olha, o que é que nós estamos. É foco. Geração, transmissão. E esse modelo traz aqui uma perspectiva importante de coisa que a gente está fazendo na área de comercialização. Nós aumentamos muito a eficiência nossa de comercialização, compartilhando prática, compartilhando cenários, compartilhando gestão de risco de posição, gestão de risco de crédito. Há uma, uma enormidade, diria assim, de melhoramentos nessa atividade. São as três que nós vamos, estar, nós vamos estar envolvidos. Agora, eu entendo que, pelo porte da companhia, nós estamos falando, é uma empresa operadora de grandes estruturas. A empresa teve um papel importante no desenvolvimento dessas, no apoio à energia alternativa, às eólicas, solar, algumas iniciativas importantes nessa área que eu entendo que já estão consolidadas. Né? É, não somos um bom operador desse tipo de ativo, nós somos mais caros do que nós. podemos mudar. Eu acho que isso aqui, não, mas nós já fizemos esse, esse papel. Mas nós somos muito mais relevantes como o, o parceiro de negócio, uma coisa grande por nosso porte, do que o parceiro de negócio de uma espect em 28 megawatts. Né? Hoje o mercado faz isso e faz isso muito bem. Né? Talvez não precise de nós entendo que no tema da inovação, no tema da da, da da pesquisa, nós ainda temos aqui o Cepel e o, o Marcio está tendo no um trabalho importante lá de, de criar uma agenda para, para que a gente alinhe, faça uma ponte aí com o futuro com essas novas tecnologias, com, com uma coisa é, bidirecional na comunicação consumidor do medidor inteligente, é, da plataforma solar que fala com, com a rede, é, dos dos materiais é, diferenciados, para além de todo o serviço que ele já presta aqui de laboratório de teste do setor. Eu acho que tem, tem esse caminho. Além, como eu já havia colocado, ser um parceiro preferencial do governo, para ser o titular das relações internacionais quando a gente estiver é, tratando de energia. É o que eu diria, assim, são os papéis distintivos que a Eletrobras pode ter, tendo passado por aqueles quatro primeiros que eu havia colocado. Bom, presidente. Nós temos algumas perguntas restantes, mas pelo adiantar da hora, a FGV se compromete a direcioná-los. Gostaria de agradecer. Acho que nós passaríamos aí a noite por conta dos temas são extremamente palpitantes, intrigantes, mas pelo adiantar nós temos que encerrar. Então, mais uma vez agradecer a brilhante palestra e encerro então esse evento. Muito obrigado a todos, uma noite. Muito obrigado a todos aí pela presença. Obrigado.